Bom, tem sempre alguém bacana chegando aqui na Jeripe. Dessa vez é o Salvador, que é médico, que veio lá do Rio de Janeiro, já está com uma casa aqui, está mudando devagarinho para cá, Salvador. É, exatamente, eu comprei a casa o ano passado, estou arrumando, estou mobiliando a casa para vir mais. Quero ficar 4 meses por ano agora e depois, quando precisar mais de descansar, né, com a qualidade de vida daqui, eu mudar de vez. Como é que você descobriu a Jeripe? A minha irmã que mora aqui me falou disso. Ah, né? Então, minha mãe em Rio Preto. Eu tenho 3 irmãs aqui em Rio Preto e uma filha. Minha irmã me apresentou a ideia da Jeripe. Eu vim conhecer, realmente me apaixonei pela ideia de ficar aqui, né? De permanecer aqui, fui ficando. E eu entendo que você é médico aposentado, mas você gosta de natureza. Adoro natureza. Isso totalmente. Te cativou na Jeripe? Ah, o ambiente aqui é paradisíaco, né? E como a gente faz um trabalho, depois que eu me aposentei, eu resolvi parar de fazer medicina, porque senão você não aposenta. E isso aconteceu depois que eu tive um infarto, fiz uma revascularização, fui operado, e resolvi dar uma parada, porque o estresse que eu vivia de Hospital Sousa Aguiar, de Corpo de Bombeiros, era muito grande, então... Aqui é o local ideal para isso. Né? Bom, mas eu estou sabendo que aqui você também não vai ficar parado, não. Que já me falaram que você tem projeto para fazer. Nós já temos uma horta, né? Mas que você vai transformar ela numa horta 100% orgânica e, quiçá, a gente vai ter 100% do alimento nosso daqui. Pois é. Eu, nos anos 80, eu fui apresentado à agricultura orgânica e natural. E você vai trazer isso para cá? Pra gente? Se Deus quiser, vou trazer para cá. Até por uma questão de... Eu falei com a diretora para uma questão assim, de ocupar um pouquinho as pessoas com as pessoas que vivem aqui, né, que são idosos, né, com uma atividade física, que é gostosa. Você mexer com a terra realmente é uma coisa muito boa para a saúde. Você, quem gosta, gosta mesmo. Quem não gosta de se mexer, começa a gostar. É aquele princípio que você vê uma criança, bebê, de qualquer classe econômica, de qualquer classe social, você bota ela no chão, ela vai mexer com a terra. E se você não tirar dali, se tirar, ela chora, porque aquilo realmente, a gente tem um atrativo, a gente tem uma interação natural com a terra. E, Salvador, quais são os outros planos para a Jeripe? Todos para a Jeripe, essa horta orgânica, a ideia minha é que nós não tenhamos mais necessidade aqui de comprar produtos. É sermos autossuficientes. Autossuficientes na questão de verduras, legumes e algumas frutas, sabe? Uhum. A gente não precisa mais trazer de fora. A gente pode produzir, que ele tem área para isso, tem ambiente, tem uma terra muito boa, um solo fértil. Eu acho que a gente vai fazer um trabalho bom aqui, logicamente com os funcionários que já temos na casa, dando cobertura, a manutenção. Bom, então, Salvador, o que eu posso dizer para você? Você seja muito bem-vindo na Jeripe. Esse projeto eu vou fazer parte com ele, com certeza. Obrigado. Estamos juntos, né? Seja bem-vindo também na horta.